Então, vou estar mostrando aí uma sequência agora de vídeos, vou fazer, né, nos próximos dias também, da recuperação de um enxame muito pequeno de abelha. Esse enxame é um enxame que estava numa caixa caída, abandonada lá, e aí estavam uns quadrinhos pequenos, né, de uns favos, né, bem pequeno, e muito pequeno mesmo o enxame, provavelmente ia morrer o enxame, e aí... eu coloquei na caixa padrão, mas ele não se desenvolveu mesmo com a alimentação, porque a rainha era uma vovó já, né? Tá muito velha a rainha, não desenvolveu o enxame. Aí eu troquei a rainha, né? Coloquei uma rainha nova, e agora com a rainha nova o enxame está desenvolvendo, né? Tô dedicando bastante ele aqui, umas lâminas de cera, eu coloco só uma tirinha, porque eu... tô gastando bastante cera, mas o ideal mesmo é colocar inteiro, né? E aí aqui, então, eu botei o alimentador Drolit, né? Eu botei ontem e, ó, já consumiram tudo. Essa é a vantagem do Drolit, né? Que elas consomem bem rápido. E aí, aqui o enxame, então, substituindo os favos velhos já, né? Então, aqui eu já tenho favos novos, elas estão puxando cera. Tá pesado os favos, porque elas estocaram o xarope que eu dei para elas, né? Muito pesado mesmo. Esse, ó, elas estocaram tudo, né? Já tá tendo uma entrada de pólen da natureza, né? Então, aqui bastante estoque, né, do xarope que eu forneci para elas. Aqui no outro quadro é o quadro que tem postura. Uma postura muito bonita dessa rainha, né? Uma rainha nova. Vamos ver se vai estar pesado. Bem pesado também. E agora o enxame vai crescer, ó. Ó, bastante estoque de alimento. E ó a postura aí, ó. Uma postura muito bonita, ó. Ó, imagina quando o enxame tá grande, né? Todo completo. Uma postura excelente, a rainha nova, né? Aqui o estoque do xarope que eu forneci para elas. Aqui também. Ó, vamos ver de novo a postura, ó. Que postura linda, ó. Muito bonita a postura mesmo. E aqui elas estão puxando a cera. Então o enxame vai explodir, né, agora com essa alimentação aí. Agora já está de tardezinha aqui, mas não está frio. Uma frente quente, né, avançou sobre o Rio Grande do Sul, então está bem quente hoje. Mas tem que manter alvado, né, tem que manter aí a rainha, ó. Bem bonita. Deixa eu ver se eu consigo. Aí ela, ó. Rainha bem bonita. Esse quadro aqui está com bastante ovo. Né, elas estão puxando cera aqui, ó. Vão puxar o resto, né? Elas estão puxando. Aqui também tem um pouquinho de alimento. Um pólenzinho que começou a entrar da natureza já, né? As primeiras floradas aí. Pessegueiro, camboatá. Logo já vem o abacateiro. Então, já começou a entrar um pólenzinho. Agora só vai aumentando, né? E aqui uma lâmina de cera que eu botei para elas trabalharem, né? Uma lâmina um pouco maior. Mas elas não começaram a puxar ainda, né? Eu coloquei ontem esse alimento aqui. Então, agora com esse xarope aí que elas estocaram, né? Eu vou trazer mais xarope para elas. Elas vão começar a puxar a cera, né? Vão puxar até nesses quadros aí que já tem, né? E aí, com essa rainha nova aí, com essa postura excelente... esse enxame vai explodir. Daqui 20 dias esse enxame já vai ter o dobro de população, provavelmente, né? Que a gente viu naquela postura ali. E aí esse enxame vai estar explodindo já, né? E aí a gente tem aí outras lâminas de cera aqui pra cá, né? Mas que eu não botei pra elas puxarem ainda, né? Eu botei o alimentador aqui do lado, até pra controle de temperatura, né? Como se fosse um núcleo. Eu até poderia ter botado essa abelha no núcleo, né? De 4 ou 5 quadros. Eu coloquei na caixa padrão mesmo, não tinha núcleo disponível. E aí eu vou trazendo, né? Agora, quando elas puxarem, né? Terminar esses 3 quadros aqui, puxarem até lá e já puxar esse outro aqui, aí eu posso tá trazendo esse alimentador pra cá, né? E aí colocar mais lâmina de cera aqui para elas irem trabalhando. Mas por enquanto eu vou deixar assim, vou dar mais alimento para elas. E aí a gente vai ver o
desse enxame. Então tá com três quadros, né? Alimento, cria e cria. E aqui uma lâmina de cera para elas puxarem. Eu poderia até botar essa lâmina de cera aqui, se eu quisesse, né? Do lado do alimentador. Eu acho que eu até vou fazer isso. Vou colocar essa lâmina de cera aqui do lado do alimentador para elas puxarem, né? Vou fazer isso. E aí daqui a alguns dias a gente vai voltar aqui, vai gravar de novo. E aí a gente vai ver o desenvolvimento desse enxame. Agora tá de tardezinha, como eu falei, né? O ideal é na hora do meio-dia, né? Uma hora mais quentinha para estar mexendo nas abelhas. Mas como eu disse, né? Tem uma frente quente que avançou sobre o Rio Grande do Sul hoje. Então tá quente, né? As temperaturas aumentaram. Mas ao longo da semana uma nova frente fria vai avançar. Então aqui tá aqui a caixa 7, né? E aí o redutor de alvado. Um alvado bem pequenininho para elas entrarem. E eu vou manter porque a semana que vem tá marcando temperatura negativa aqui na região de novo, né? Rio Pardo, no Rio Grande do Sul. Então, importante o controle de temperatura das colmeias. Mas a situação tá bem boa porque começou a entrar pólen da natureza, os enxames já começaram a responder, né? E agora aí com essa alimentação, as abelhas vão puxar bastante cera nova. A rainha vai continuar colocando bastante postura, né? Uma postura muito bonita que a gente viu dessa rainha nova aqui, né? Então esse enxame tem tudo para crescer bem rapidamente e até produzir mel na safra, né? Meus outros enxames também já estão respondendo, né? A entrada de pólen da natureza e com alimentação também, né? Então tá ficando bem bonita a situação. Trazer mais alimento aqui para elas e fazer um novo vídeo daqui a alguns dias.